galerinha do YouTube, olha só a delícia que eu trago hoje pra vocês. Batata gratinada, um molho branco, gente, de comer rezando. Mas antes da gente ir pra nossa receita, eu vou pedir pra que vocês se inscrevam no canal. Se inscreve no canal, compartilhe o link pra ele continuar crescendo. Dá joinha pro YouTube entender que vocês estão gostando dos vídeos. Dá joinha, dá like, é isso. Bora pra nossa receitinha de hoje? Bora! Deixei o forno. Detalhe, quem quiser colocar queijo parmesão ralado por cima, pode, fica mais gostoso ainda. Eu, como não tenho aqui em casa, eu vou fazer assim mesmo. Mas vou colocar mais um pouquinho de orégano e vou levar ao forno para gratinar. É isso, galera, que delícia, amo batata. Gente, olha, prato pronto, nossas batatas. Agora a gente vai para aquela melhor hora, a hora da degustação. Mas antes de degustar, eu vou pedir para que vocês se inscrevam no canal do Bea Cruz Receitas. Compartilhe o link para ele continuar crescendo. E é isso. Dá joinha, tá, gente? Não esquece de dar joinha, que é muito importante dar joinha aí. Olha só, gente. Ai, tô já salivando aqui para comer essas batatas. Gratinada, molho branco. Olha, cria essa casquinha aqui do molho branco. Nossa. Ah, gente, que sabor é esse? Sensacional essa receita. Muito boa, amei. É isso, se inscrevam no canal e compartilhem. Faça aí na casa de vocês, vocês vão fazer muito sucesso com essa receita. Muito boa, eu amo batata. Batata tudo de bom. Ai, que delícia esse molho branco, hein?